Os três homens ficaram flutuando dentro do casco de geladeira durante 3 horas, até serem resgatados por militares da Marinha. O navio Patrulha Pampeiro desatracou no dia 30 de janeiro para efetuar a escolta da embarcação que transportaria o cilindro de oxigênio para Manaus. Nas proximidades da cidade de Santarém, durante a passagem da escolta da balsa com o cilindro para o navio Patrulha Fluvial Roraima, foram avistados 3 homens à deriva dentro de uma geladeira e pedindo socorro. Os 3 homens receberam os primeiros socorros ainda dentro do navio patrulha. Depois eles foram encaminhados para uma unidade de saúde em Santarém. Eles não estavam feridos, mas sim bastante assustados. É gratificante para a nossa tripulação e para a Marinha do Brasil termos conseguido salvar os pescadores. Ainda não há informações sobre como eles ficaram à deriva. A Marinha abriu inquérito para apurar. Este especialista explica como o casco de geladeira pôde suportar o peso dos 3 sem afundar. Eles sozinhos poderiam sobreviver flutuando na água, seja enchendo o seu pulmão de ar, seja nadando por um tempo, mas obviamente com o passar das horas eles seriam levados ao esgotamento físico e não sobreviveriam. Mas o fato de ter um objeto, tá certo? Com uma densidade menor do que a da água, tá certo? Seja como uma placa de isopor, tá certo? Por exemplo, né? Ou um pedaço de geladeira cuja densidade conjunta, tá certo? Fosse menor que a da água, garantiria a flutuabilidade.